Boa tarde a todos e a todas que estão assistindo essa transmissão ao vivo pelo Facebook da Befecrampon América Latina. Sejam todos bem-vindos. Eu sou Jairo Wilkins. Juntamente com a Clenice Urtigara, formamos o Duo Paletopiano. Bem, estamos ao vivo diretamente da cidade de Curitiba, estado do Paraná, no Brasil, na América Latina, na América do Sul. Agradecemos a Martim Gáurea e Eva Nedolec pelo convite. Preparamos um programa de 30 minutos que iremos passar pela França e pela Inglaterra. O primeiro compositor que nós vamos tocar é o Duo Concertante do Darius Milhaud. E o segundo compositor é Marco Arnold, em 3 movimentos, a sonatina do Marco Arnold. E agora, Darius Milhaud, Duo Concertante. Thank you.
Então, agora apresentaremos três obras de compositores brasileiros: Edmundo Villani Cortes, Radamés e Nátaly, a sonatina em Ré, originalmente escrita para flauta, mas eu fiz uma adaptação para clarinete e piano. O original é para flauta e piano. Essas três peças que nós vamos tocar agora, são: primeiro vamos começar com Luz, e depois Radamés e Nátaly, a sonata que são em três movimentos, fazem parte desse nosso último trabalho, né, nosso último álbum, que estão disponíveis para streaming nas principais plataformas de música, como Deezer, Spotify e iTunes. Então, esse novo CD.
Gostaria muito de agradecer. Estamos indo para o final, essa é a última peça. A presença de todos nessa transmissão ao vivo. Novamente, a Martim de Áurea, representante da Buffet Crampon América Latina, e Ervan Nedelec, da Buffet Crampon França, pela oportunidade. Ao Marino Galvão Júnior, diretor do ICAC, e a Janete Andrade, coordenadora de música, erudita da Fundação Cultural, por nos facilitar essa transmissão ao vivo. E essa sala é uma referência de música de câmara, para música de câmara no Brasil. Muito obrigado, Janete. Muito obrigado, novamente, Marino Galvão, Martim de Áurea, novamente, e Ervan Nedelec. E Bruno Haller, engenheiro de áudio, meu colega que está aqui me dando força, me ajudando, a minha esposa Clenice Ortigara, pela paciência que ela tem de estar com clarinetista, e ao Donizete Bonifácio, que veio aqui e afinou o piano, e excelente trabalho, muito obrigado. Então, como última peça de Guerra Peixe, César Guerra Peixe, A Inúbia do Cabocolinho, também parte desse nosso álbum, né, que eu acabei de mostrar logo a pouco para vocês. Então, está disponível no stream. No YouTube e nas principais plataformas de streaming. Aguardamos vocês. Grande abraço a todos e nos vemos em breve.